Olá, crianças, tudo bem com vocês? A nossa atividade de hoje é no livro de experiências, na página 9, o número 9. Olhem só que legal! O alfabeto, quem é que lembra do alfabeto? É, você lembra? Muito bem! Então, que tal brincar de letras molhadas? Vamos lá? Prepare-se para a brincadeira. Contorne as letras que fazem parte do seu nome. Olhem só, você vai contornar as letras que fazem parte do seu nome aqui nesse ABC, tá bom? Vamos pegar o lápis e vamos contornar, tá bom? O nomezinho de vocês aqui, tá? Depois que você realizou essa atividade aqui, né? Vamos fazer uma brincadeira aí na sua casa, tá? Você tem quadrinho de escrever em casa? Tem quadrinho de giz? Sabe aquele quadrinho de giz? Então, olhem só. Vocês aí pede para a mamãe fazer o alfabeto no quadro que você tem, tá? Quadrinho de giz. Depois de escrever o alfabeto bem legível, de caixa alta, tá? Vocês podem jogar, você e sua família, tá? Tem que ter esponja, tá? Para apagar. Esponja molhada, tá bom? E daí vocês vão fazer o seguinte: a mamãe vai falar uma letra para você. Você vai ter que apagar a letra M. Você vai ter que pegar a esponja e no quadro verde, lá, quadro de giz, e apagar a letra M, tá? Depois você vai ditar uma letra para a sua mãe. Você vai ter que apagar, mamãe, a letra S. A mamãe vai ter que pegar uma esponja molhada e apagar a letra S, tá? Até terminar o alfabeto, tá bom? Vocês vão ter que jogar, tá? Vão ter que apagar todas as letrinhas, um falando para o outro. Lembrando, quando aparece a letra P, né, que temos que fazer o registro no portfólio, certo? Agora vamos fazer então. Faça o registro da brincadeira e guarde no portfólio, tá? Olhem só, vocês vão pegar o material de apoio, tá? Na página 21, vocês vão pegar este material aqui, ó. Estas foram as letras que apaguei na brincadeira, tá bom? Vocês vão pegar esse aqui, vão destacar e vamos guardar no portfólio. Vamos guardar no portfólio aqui, ó, água para brincar, tá bom? Vai aqui dentro o cartãozinho do alfabeto, tá bom? Tchau!